É, rapaziada, eu ia gravar pra vocês hoje aí, ó, com a mobiletona. E nem deu, mano. Acabei de sair com ela. Quando eu tava saindo, começou a chuva. Mas tá aí, rapaz, a mobizinha. Faz um tempo que eu não gravo vídeo pro canal, ó. Tá aqui. Não tá igual do último vídeo que vocês viram, né? Tá sem farol. Chuva já deu uma parada. Diminuiu, né, mano? O tamanho mobil não tá igual, né? Deixa eu ver se vocês viram no vídeo. Tá sem a frente quebrou, mano. Deixa eu ver se aqui, ó. A frente quebrou, ó. Caiu. Primeira coisa que quebrou. O retrovisor dela tá aqui. Chama. Tudo sujo. Aí, ó, rapaz. A única coisa diferente que eu coloquei foi a seta, ó. Setinha dela. Lavei ela ontem, mas sei lá. Tem que arrumar esse cavalete. Estourou a mola, como vocês podem ver, tá sem mola. Coloquei um parafuso ali no meio, só pra não cair. Escapamento, acabei de prender, tá quente, porque consegui, né, dar uma volta com ela antes de chover. Tá aí, mano. A pintura dela zoou aqui em cima, ó. Caiu gasolina, mano. Ela tá meio áspero comparado com essas partes aqui, ó, que brilha ainda. Aqui é, né, meio difícil de cair gasolina. Acho que não tem nem como. Tá aí, rapaz. Deixa eu aqui fazer o trampinho do acelerador, porque tá solto. Prender o carburador direitinho nesse coletor aqui. Vamos rapidão. Aí, Biel, vai segurando. Vida longa aos meus inimigos, pra que eles possam aplaudir minha vitória de pé. E nunca mais desacreditar de um menor da favela, cheio de fé. Coisa boa da volta por cima e deixar de boca aberta quem sempre me criticou. Minha fé irá me levar onde eles jamais pisou. Muitos vão falar que é sorte, mas a caminhada nem acompanhou. Depois que história é fácil, e falar pra geral que sempre ajudou. E pra aqueles que fortaleceu, tá firmão, tá suave, não passa batido. Primeiramente fé em Deus, depois minha família e depois os amigos. Primeiramente fé em Deus, depois minha família e depois os amigos. E depois de tudo, ainda vão falar que foi sorte. Imagina quando eu tiver gordão de malote, vão falar que foi sorte. Aí, rapaziada, arrumamos aqui, ó, aceleradorzinho. Agora não tá mexendo. Parece que tá firminho. O carburador não deu muito pra arrumar, porque esse carburador, a entrada dele é mais engrossada que o do coletor. Aqui, ó. Tem uma parte ali, ó. Tá vendo que tem uma divisa, um corte no meio. Aquela é a parte mais fina. Tipo, é pro carburador original da mobilete. Aí fica largo. Esse aqui, eu fui colocar um pedaço de latinha ali. Parece que deu certo, mas não vai durar muito tempo não. Mas é isso, rapaziada. Eu vou ligar ela aqui pra vocês verem o jeito que ela tá. Só colocar um relinho na boca do escapamento dela. Vou colocar depois. Aí, rapaziada, vou deixar ela um pouco acelerada aqui, mano. Tá estranho. Acho que agora deu certo. É, a mobizinha tá pelo. Logo mais eu vou fazer um vídeo, rapaziada, colocando. Deixa eu desligar ela aqui. Tirei a correia aqui, né? Nossa, mano, tá mó torote. Não sei se dá pra ver. É, tá mó chuva. Mas, próximo vídeo aí, colocando o relinho na boca do escapamento, mano. Aguarde. É isso aí, rapaziada. Na verdade, vou fazer nesse vídeo aqui aí. Bom, rapaziada, vamos lá. Vou colocar essa relinha aqui, ó. Tá vendo? Tá até meio entortada. Pra poder encaixar aqui, ó, certinho.
Já até ficar. Então, vou encostar o celular aqui e vamos começar a colocar. Deu já. É gordão de malote. Vão falar que foi sorte. Vão falar que foi sorte. Vão falar de foguetão na quebrada, tu acelerando forte. Vão falar que foi sorte. Vão falar que foi sorte. Vão falar que foi sorte. Bom, rapaziada, o vídeo até que ficou um somzinho legal, mano. Eu gostei na hora que deu pipoco ali. Um pipoquinho bem baixinho. Acho que eu vou deixar com a roelinha, hein? Acho que gera. Eu não posso perder ela. Ah, mas não mudou muito. Ficou só mais estralado. Mas é isso, rapaziada. O vídeo é esse aí. Coloquei a roelinha na boquinha do escapamento. E é nóis, mano. Até o próximo.